Então, pessoal, beleza? Pessoal, agora vamos ao teste desse roletezinho aqui. Vocês viram aí como ele é simples de se fazer, né? Eu peguei um pedacinho de madeira, tá? Esse pedacinho de madeira tá com 9 centímetros, tá? Coloquei um parafuso de 5,16 aqui no meio, porcas, tá? Fiz um furo nele, aí eu torneei. Vocês viram aí, pessoal, como é que eu fiz pra tornear ele aqui? Eu deitei a furadeira de bancada aqui, fixei ela com sargentozinho e preguei uma madeira do lado, parafusei a madeira do lado e fiz o torneamento. Então, quem queira fazer aí algum torneado pequenininho, não é difícil, tá, pessoal? A gente usa esses artifícios aqui, ficou muito bom, tornei legalzinho aqui, tá? Aí, pessoal, esse roletezinho aqui, eu tenho alguns deles aí, certo? Eu até já mostrei um vídeo que eu fiz aí, um período desse atrás, mas de jeito aqui eu não fiz ainda não, assim, pra usar na furadeira de bancada. Eu me inspirei nisso aqui, pessoal, vendo aí no meu amigo Francisco, do canal F... Presta atenção, pessoal. O canal dele se chama FJS Machetarias, tá? Por favor, dá uma olhadinha no canal dele. Tem muito conteúdo lá, muito bom mesmo, tá? Ele ensinando a fazer várias cores, várias técnicas de machetaria, tá? Peço vocês para dar uma olhadinha lá com carinho lá, tá, pessoal? Franciscão, um abração para você, hein, cara? E até aí. Ó, pessoal, agora eu vou fazer o teste aqui. Vou dar uma lixada para vocês verem aqui como é que funciona. Então aqui, como vocês viram aqui, essa parte do rolete aqui é um pedaço de cano de água, né? Aquele cano marrom de 50 milímetros. Nada impede vocês fazerem isso até com cano de 25 para fazer um lixamento mais redondinho, menor, vamos dizer assim. Né? E também é o seguinte, a granagem aqui vocês colam a que vocês quiserem em vários tubos. Então vocês colando nos tubos, vocês vão ter várias lixas usando o mesmo rolete de madeira por dentro, beleza? Então vamos aqui ao testezinho aqui, para ver como é que vai ficar aqui, beleza? Vamos lá? Aí, pessoal, tá? Aí, ó, pessoal, peço vocês aí, tá? Pra quem não for inscrito no meu canal, pra dar uma olhadinha em mais outros vídeos aí, se inscreva, tá? Escrevendo aí, assina o sininho pra vir notificação pra vocês a hora que eu postar vídeo novo, tá? E desde já, pessoal, um grande abraço a vocês aí, fiquem todos com Deus. Falou?